Pessoal, carro elétrico trava dentro do túnel. Carro elétrico não sai do lugar para nada, não sai. Olha a situação desse carro elétrico aí do nosso Brasil aí, ó. Pessoal, carro elétrico trava dentro do túnel. Carro elétrico não sai do lugar para nada, não sai. Olha a situação desse carro elétrico aí do nosso Brasil aí, ó. Pessoal, carro elétrico trava dentro do túnel. Carro elétrico não sai do lugar para nada, não sai. Olha a situação desse carro elétrico aí do nosso Brasil aí, ó. Pessoal, carro elétrico trava dentro do túnel. Carro elétrico não sai do lugar para nada, não sai. Olha a situação desse carro elétrico aí do nosso Brasil aí, ó. Pessoal, carro elétrico trava dentro do túnel. Carro elétrico não sai do lugar para nada, não sai. Olha a situação desse carro elétrico aí do nosso Brasil aí, ó.